E aí, rapaziada do Companhia Arte Show, mais uma vez o povo na TV está aqui na rua para perguntar para a rapaziada sobre o Corinthians no Japão. O que será que a rapaziada achou, hein, do jogo? Vamos perguntar. Salve o Corinthians. Time que você torce? Eu não torço pra time nenhum, não. Você gosta do Corinthians? Eu? Legal, legal. Você gosta do Pânico? Legal também. E de mim? Legal. É tudo legal. Estamos aqui com o Cowboy, meu homem! É eu mesmo. Você assistiu o jogo do Corinthians? Assistiu. E você achou do jogo? Ah, é. Foi bom, né? 1-0, mas o resultado tá pouco, não tá? Você é corintiano? Eu não sou corintiano, não. Time que é teu? Não, ninguém é time meu, não. Por que não? Por que não? Não sou desses, não. E não torce pra nenhum time? Não, torço não. Torce pra quem? Que time é teu? Mesmo que te f***. Aê, Cowboyzão! Não. O que você acha mais importante, trabalhar ou assistir o jogo do Corinthians? Trabalhar, claro. Por quê? O Corinthians já perdeu? Perdeu nada, ganhou de 1-0, pô. Não, mas ele ganhou de um time bosta, né? Quero ver ele ganhar de um timão grande. Do Chelsea? Oh. E domingo, você vai assistir o jogo? Eu vou estar dormindo pra não assistir. Muito boa. Madalena. Vamos falar aqui com a Madalena. Ô, Madalena. Vamos falar aqui com o Fiel da Maringá. O que você achou do jogo do Corinthians hoje? Foi um espetáculo nosso, mano. Você achou que ele não foi muito ruim no segundo tempo, não? Ó, o segundo tempo foi mais ou menos, mas contra o Chelsea nós vai acabar com ele. Vai acabar mesmo. Vai acabar o sonho corintiano contra o Chelsea. Vai, duvido, mano. Duvido. Você não acha que vai ser muito milagre num ano só? Campeão da Libertadores e campeão do mundo num ano só? Ah, milagre ia ser se o Palmeiras não caísse. Aí sim. É isso também. O Corinthians tá aí, nós é nós. É chupa porco. Dani, o que você acha mais importante pra você? Fazer amor com seu namorado ou assistir o jogo do Corinthians? Fazer amor. E se ele não estiver aqui? Ai, daí f***. O que a senhora achou do jogo do Corinthians? Foi bom? Eu assisti, menino, eu tava no médico. Você tava no México? Não, que México? No médico. Fazendo o que no médico? Ah, fui lá consultar. Consultar o quê? É. Os orixás? Isso. Os búzios? É, tudo. Pra ver se o Corinthians vai ser campeão? Ah, é. E foi, né? Foi ou não foi? Foi pra onde? Não, sei, o Corinthians foi... No médico, não é? Eu fui no México. No consultar. Médico, consultar, tudo. E o Corinthians? Corinthians, você ganhou ou não? Ganhou o quê? Ganhou... Foi... A senhora ganhou a consulta, não foi? Foi. Ah, o Corinthians ganhou a consulta, não foi? Sayonara. Corinthians joga muito no Japão, é nesse Corinthians! Para a nossa alegria! Lero Lero! Oi! Você acha que o Corinthians vai ganhar do Chelsea? Não sei. Vai disputar. O jogo é jogado e lambaria é pescado. Tem 90 ou 120 minutos para decidir. E se não decidir? Um dos dois vai ser campeão. Para que lado? Claro, vou torcer pelo Coringão. Então canta um pedacinho do hino do Corinthians. Salve o Corinthians, campeão dos campeões, eternamente, e nossos corações. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Até que enfim nós vamos entrevistar uma corintiana que não é mais jornal, né, Danila? O que você achou da vitória do Corinthians hoje? Ótima. Quanto ficou o jogo? Quem fez o gol do Corinthians? Então canta um pedacinho do hino do Corinthians. Canta um pedacinho do hino do Corinthians. Salve o Corinthians. Continua. Dos campeões, dos campeões. Eternamente. Acabou? Já. Muito obrigado. Vamos falar agora com o corintiano que acabou de chegar do Japão, o Uri. Uri, o que você achou da vitória do Corinthians hoje?
jogou mal o segundo tempo, mas não interessa se é de 1-0 ou 6-0. O importante é ganhar. Canta um pedacinho do hino do Corinthians, então. Não, não mexe com cantar, não. Se eu depender de cantar, eu passo fome. Corintiano nesse aí. Não, não dá. Se cantar, passa fome. Quero que o Corinthians leve um ferro desse tamanho. Pra nossa alegria! E te meteu? São Paulo. Ui, gostoso! Ui, gostoso! Senta! Eu sei que senta! Ele senta! Eu sei que senta! Pra nossa alegria! Ele senta! É isso aí, Thiago Eventos! Estamos ficando por aqui com mais um Povo na TV, hein? Agora o povo de Maringá falou sobre o Corinthians. E agora, tira você suas próprias conclusões. O que vai acontecer domingo contra o Chelsea ou o Monte Rei? É com você aí, Thiago. O Pantano está... Welcome to Central Bay. Get fresh, gotta stay fly. Get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Nesse clima que estamos de volta com o programa Companhia Art Show. Todo sabadão às 16 horas, domingão às 14h30. No site Pânico, acesse www.thiagoeventosmga.com.br. Pode curtir todas as matérias, todos os programas e todos os comerciais. Vocês curtiram então o quadro Povo na TV com o tema Corinthians. Campeão mundial é nós. É nós que tá, né, Pânico? Um bando de louco invadiu o Japão e lá nós estamos, lá representando a nossa nação corintiana, né? Que orgulho ser corintiano, hein? Mas nesse domingão, o bicho pega. E vamos estar filmando a galera lá. Vamos curtir esse momento, vamos registrar esse momento único. Corinthians é campeão só no ano. Libertadores invicto, né? Contra o Boca Júnior. E agora, campeão mundial. Bacana demais. Nosso programa tá quase no final. Daqui a pouquinho a dupla Gil e Rangel volta para finalizar o programa com chave de ouro, tá? Quero falar agora da empresa Radiadores Morangueira de Maringá. Na hora que quebrar seu radiador, né? Tem que comprar um novo ou fazer uma revisão. Radiadores Morangueira é sua melhor opção, tá? Conserto de radiadores e condensador, limpeza de tanques de combustíveis e soldas em geral, tá? Vendas de radiadores novos e usados, nacionais ou importados, com um ano de garantia. É só visitar Avenida Morangueira, 2270, no Jardim Alvorada. Fone 3029-1646. Então, um abraço, então, ao gordão do Radiadores Morangueira, da cidade de Maringá. Sempre na parceria do programa Companhia Art Show. Deixa eu falar dos eventos que vem por aí, da nossa programação. Então tá. Toda sexta, na República Music Hall, você vai curtir a sexta Eletrofunk. Sempre os melhores DJs de Maringá e região, tocando e agitando a galera de Maringá. É. Então toda sexta, o melhor da Eletrofunk na República Music Hall. Todo sábado na República tem uma festa diferente. E nesse sábado, dia 15, vai ser a Noite Tropical. Grupo Arte Lua fazendo o melhor do samba e pagode. E 5 DJs agitando os intervalos. Ambiente decorado, toneladas de frutas e muita gente bonita. É nesse sabadão, dia 15, em Maringá, na República Music Hall. E também vai ter o Gil e Rangel, uma arena sertaneja universitária, né? Mais uma DJ Magrão. Daqui a pouquinho a dupla volta pra confirmar o aviso ali, pra, né? Né, Pânico? Pra confirmar o pessoal, pra chamar o pessoal pra festa. E nesse domingão, dia 16, a festa é em Itambé. Um super paradão de som no Clube da Piscina. Mais uma Magal Produções e Thiago Eventos, tá? Então nesse domingão, ó, fim de semana vai estar agitado, hein? Sabadão em Itambé e domingo em Floresta. Bacana demais, hein? Então avisa a galera, então, nesse domingão, dia 16, Floresta Fast Car no Clube da Piscina. E sábado que vem, né, Pânico? Tem mais uma grande festa aqui na República Music Hall, que é o Quarto Noel Fest Open Bar. Dia 22, sabadão, no clima do Natal, vai ter uma Open Bar, uma cervejada aqui na República Music Hall. O cartaz está na sua tela, tá? E vocês vão curtir, então, o Quarto Noel Fest Open Bar na República Music Hall de Maringá. Eu quero convidar, então, mais uma vez a dupla Gil e Rangel para chegar aqui no palco da República Music Hall. Beleza. Dançando, Pânico, dançando, vai.
nesse clima, dançando e cantando. É, no programa Companhia Arte Show. Antes de nós finalizar o programa, reforça o convite então. Quero reforçar o convite, quero convidar toda a galera da região de Itambé aí para ir curtir Dio e Rangel, dia 15, agora no sábado, a partir das 23 horas. Vamos estar lá fazendo um super show com uma estrutura muito bacana para vocês. Mais DJ, mais artista convidado. Vamos para lá que vai ser muito legal. O Thiago vai estar junto lá. Opa, vamos estar lá registrando, filmando lá. Só no curtindo a balada. O Rangel não quer falar muito hoje, ele tá... É gripado, né? Deu uma falha no microfone aqui. Sem bateria pro microfone dele aqui, não tem problema. Não fala isso não, que é sem segredo. É segredo, segredo de profissão. Então tá, galera, fique com Deus, tá um juízo. Se beber, não dirija. Chama a nossa equipe que nós vamos beber, aí vocês vão curtir daquele modelo. Enquanto vocês vão se divertir, a gente vai trabalhar e depois a gente vai se divertir. É, bebe, isso mesmo, tá? Semana que vem tem mais programa Companhia Arte Show. Fiquem agora com o Dio e Rangel pra vocês. Vamos lá. Obrigado. Valeu, valeu. Fui. Obrigado. Até mais. Feliz Natal! Tava demorando pra pegar no meu pé e dar piti, eu acreditando que me amava e confiava. Eu já saía, fumava e vivia bem antes de te conhecer. Agora só briga, procura intriga e não quer me entender. Hey, tô fora, tô indo pra balada, cerveja mulherada, sem hora pra voltar. Esquece, você já me perdeu, agora sou mais eu. Vai ferrar, vai ferrar. Tô fora, tô indo pra balada, cerveja mulherada, sem hora pra voltar. Você já me perdeu, agora sou mais eu. Vai se ferrar, vai se ferrar. Todas as sextas na República Music Hall tem a Sexta Eletrofunk, com os melhores DJs de Maringá e mulheres free até a meia-noite. E neste sábado tem uma mega festa, Noite Tropical. Super decoração, toneladas de frutas e a animação fica por conta do grupo Arte Lua e 5 DJs. Neste sábado, Noite Tropical na República Music Hall. Informações e reserva de camarotes 99235683. República Music Hall. Para você que deseja mudar de vida, se reinventar, ter a atitude de escolher uma profissão em uma área que não existe desemprego, então venha para o Instituto Embeleze, agora pertinho de você, em Maringá. Faça parte da maior escola de formação profissional na área da beleza do Brasil e torne-se um cabeleireiro profissional, manicure e pedicure profissional, maquiador profissional, depilador profissional, entre outros. Garanta já sua vaga, você pode ser Instituto Embeleze, Avenida Brasil 3621, segundo andar, fone 3226-1111, em Maringá. O Pet Shop Pantanal sempre revolucionando o mundo pet com grandes novidades e variedades. Para deixar seu animal dentro da moda, linha de rações premium e super premium, medicamentos e acessórios super moderno. Há 12 anos trazendo o que há de melhor para o seu pet em dois endereços. No Contorno Sul, número 8317 e na Avenida Mandacaru 1151, com o fone 3265-3433. Pet Shop Pantanal, junto com você, pensando no bem-estar do seu animal.